Durante uma operação policial, os militares prenderam na região central de Governador Valadares um homem que já tinha antecedentes criminais. Essa prisão foi próxima à região do Mercado Municipal. Com ele, os militares encontraram diversos objetos ilícitos. Os materiais apreendidos pelos militares chegaram à delegacia de polícia civil quase no fim da tarde. Nas apreensões, armas de fogo, dinheiro, entorpecentes e outros objetos. Um homem de 25 anos foi preso. Segundo a polícia, ele é suspeito pelo crime de tráfico de drogas. Durante a Operação Bravo Torres 2022, foi realizada aqui na cidade do governador Valadares, com o intuito de combater o tráfico ilícito de drogas e a criminalidade violenta aqui na cidade, as guarnições abordaram o indivíduo, o autor. Traficando drogas na área central da cidade. Foi então que, é, após diversas diligências, é, foram apreendidas na posse do autor três armas de fogo sendo uma arma de fogo Calibre 380 e duas armas de fogo calibre ponto .38. De acordo com os policiais militares, o homem foi preso durante a Operação Bravo Torres em uma rua no centro da cidade. Todos os materiais estavam com ele. A PM ainda informou que ele é conhecido no meio policial. Na prática de diversos crimes, é, inclusive a prática de roubo na cidade de Governador Valadares.